E aí galera, beleza? Mostrando aqui mais um pouco do update aqui que o Rafael conseguiu fazer. Ele conseguiu melhorar o som PSG, né, do Mega. E eu mostrei no último vídeo um pouco das considerações que eu tenho. E eu esqueci de falar no outro vídeo que é o seguinte, sempre façam backup da MDI, né, do menu original, porque a gente nunca sabe, né? Tipo, sei lá, que pode dar algum problema, mas faça o backup e pronto. Caso vocês notem que o seu Mega não tá muito legal, vocês põem o menu antigo mesmo. Mas vou mostrar pra vocês como é que tá o Streets of Rage, que tá excelente. Pra vocês verem o Sonic 2, vocês olhem aí no canal que eu acabei de postar. Eu não sei qual que é a ordem que eu vou postar, mas eu sei que o do Sonic eu vou postar primeiro. Porque eu falei um pouco do trabalho tanto do Rafael como do Neto, certo? E como eu falei no outro vídeo, a Tectoy também está fazendo um update, então vamos esperar. Então vamos ver os Streets of Rage. Vocês lembram como é que ele tava com a música bem distorcida, né? Dava pra jogar tranquilo, mas a música tava ruim. Tô filmando numa TV de tubo. Tá ótima a música, né? Vou colocar. Ainda tem um som ou outro fora de tom, mas eu diria que tá 95%.
parte. Se eu não me engano, tá igual ao do Mega original. Ela tava bem distorcida aqui, que eu tô vendo. Tá ótimo, cara. Parabéns aí, Rafael Pinheiro. Você tem minha admiração. O jogo é tão bom que eu até esqueci que tava gravando. Ai. Mas é isso aí, galera. Tá ótimo, né? Tá muito bom esse Rage. Um abraço e até mais. Vou deixar o link aí quem quiser baixar, beleza? Falou!